Had no need to fight tonight, tonight. Estás em casa. Posso fazer aqui só uma introdução para esta pista? Malta, esta pista aqui é chamada a Pista do Dragão. Já houve, pá, há uma estadística, não sei se é verdade, foi o Zé Pacis que me contou, mas que um em cada três seres humanos, probabilidade maior que outras coisas, ficam lá. Tenham cuidado com a Pista do Dragão, olhar para a esquerda e para a direita, safety first. Sweetness, you got to stand in front of you, with a view. Stand in front of you.
É uma derivada do Gil. Ok, paralelas. Ok, muito bem. Agora fazer cunha. Cunha? Vira direito. Salto. MTV Cribs, Andorra. Vai, João! Olá! Como é que é, Manel? Está-se bem, meu puto? Como é que é? Está-me nessa vida ou não? Willkommen! Entra aí! Estás em casa! Este aqui é o Sebastião. Como podes ver, temos aqui 4 camas. Passam. São 4 camas, 2 beliches. 2 vezes 2, 4. Sabes, chute, sabes. Está aqui o Sebastião. Pá, aqui temos um duche. Não se vê nada. Não, vou ligar agora a luz, espera, demora. Ok. Aquilo é um duche. Agora podes entrar. Entra, entra. E aqui são uma manta anti, se tiver incêndio, mandas com a manta para cima do incêndio. E depois? E fica mais tranquilo. O que é que se passou agora? Agora aqui? Sim, esse capzinho. Pá, achei que... Ia bem. Passava bem para... Ah, este compartimento. Espera aí, deixa-me falar com o pau. Espera aí, está um bocado apertado. Já está. Está aqui uma retrete. Aqui temos umas cenas para a limpeza. Uma caldeira. Ok. Está a porreira. É equipada com luz também. Epá! Podes apontar para o vídeo. Liga lá. É equipada com luz, já. Disco. Aqui temos a nossa cozinha. Onde a magia acontece? A magia acontece, cocktails, pá, a cozinha. Caralho, estou a falar! Frangos. Está a frente, caralho! Isto vai dar treta.
isto vai ser borrada daqui. Olha, olha, olha. Caralho. Olha o snowboard, caralho. Olha o snowboard. Si alguna vez cuando me marché no fuiste tú, por eso y más, perdóname. Si alguna vez me hice sonar mais alto desta vez. Com as pistolas agora! Gangsta! Dá aí uma passa! Uma passa! Olha aí, olha aí! Um passo de dança para nós! Com a camisa? Usar a camisa? Puta, aqui o espelho! Oh! Shake! Shake their ass! Shake their ass! Shake their ass! Pau! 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 Oh! Vale tudo, não precisa de ser comida. Estás a dormir? Estou a não mandar essas coisas. Estou a dormir. É o carrinho. É o carrinho 30.
Vai para o rimo por inteiro. Vai o carrinho por inteiro. Pá, também um carrinho para dar jeito. Ajuda aí, força. Pá. Está de lado, tens que ter. Partiste. Uma cadeira. Zé, como é que te sentes? Quer descansar? Dormiste bem? Só dizer adeus.